Beleza. Boa tarde a todos e todas. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí da CPE, a Comissão de Planejamento Estratégico do CNMP. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas nesse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro a vocês que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal YouTube do CNMP. Hoje nós vamos tratar da gestão por resultados no setor público, inovações e tendências. E o nosso convidado dessa tarde é o Wesley Rodrigues, assessor na Secretaria Especial de Desburocratização, Gestão e Governo Digital do Ministério da Economia. Nosso encontro dessa tarde acontece assim. Eu e o Wesley vamos dialogar sobre o tema nos primeiros 30 minutos do nosso encontro. Apenas os nossos microfones ficarão liberados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação no meio, que fica no canto aí da sua tela, ok? Nos últimos 10 minutos, o Wesley irá responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar sua pergunta, lembre sempre de indicar o seu nome, o seu ramo ou unidade e, no mesmo texto, escreva a sua questão em breves palavras. No final, vamos disponibilizar, no mesmo ambiente de perguntas e respostas, um link para o questionário de avaliação desse nono encontro, ok? Bem, o Wesley é pós-graduado em administração pública, possui certificação internacional em gestão de processos de negócio, é professor e palestrante na área de gestão pública, ocupou o cargo de secretário de gestão estratégica no Conselho Nacional do Ministério Público e atualmente é assessor na Secretaria Especial de Desburocratização, Gestão e Governo Digital do Ministério da Economia. Wesley, boa tarde. Conta pra gente, por favor, sobre como esse contexto que nós estamos vivenciando aqui e o setor público, como que se pode aproveitar isso para melhorar os nossos resultados, Wesley? Palavra é sua. Boa tarde, Itajaí. Boa tarde a todos. Queria inicialmente agradecer esse convite. Aqui é uma satisfação enorme estar aqui com vocês, colegas e amigos do CNMP, do Ministério Público Brasileiro como um todo. Queria aqui fazer uma apresentação bem breve, né? Eu trouxe material para vocês visualizarem que eu vou falar aqui.
E meu objetivo, ele é mais no sentido da gente trocar algumas ideias do que está acontecendo no setor público e como que a gente pode aproveitar esse momento gerado pela pandemia em combate à Covid-19, como aproveitar esse cenário para a gente transformar a prestação de serviços públicos em prol de resultados, né? É claro que é muito difícil falar no momento como a gente está vivendo agora, né? Que é um momento fora da curva, um momento aí que a gente tem diversas externalidades e diversos desafios a serem superados. Mas eu acredito que esse momento também é um momento muito oportuno para a gente implementar medidas de simplificação e medidas que realmente transformem a prestação de serviço público faltado para a sociedade. Então, eu trouxe aqui o um material para vocês de forma bem objetiva. Né? E até um dia desses atrás, a realidade de teletrabalho era uma expectativa nossa, né? Muitos sonhavam em ter um teletrabalho implementado no serviço público, né? E da noite para o dia, em decorrência aí de uma pandemia, nós somos obrigados a colocar boa parte do nosso corpo de servidores em teletrabalho. E isso, sem dúvidas, foi um desafio para todos, né? Porque eu acredito que em todos os órgãos nós tivemos aí um esforço gigantesco para preparar uma infraestrutura tecnológica que muitos órgãos não tinham preparado ainda, e com isso a gente acabou tendo aí alguns desafios e algumas dificuldades, né? Então, hoje, nós temos aí boa parte, né, do quadro de pessoal em teletrabalho, né? Só no Poder Executivo Federal nós estamos falando de mais de 300 mil servidores, né, que é algo em torno de 52% de toda a força de trabalho. E aí nós tínhamos no início algumas expectativas, né? Eu lembro que em 2016 eu participei de um grupo, inclusive no CNMP, para discutir a implementação do teletrabalho no CNMP. Acho que a apresentação saiu. Tranquilo. Bem, então continuando, eu lembro que em 2016, né, nós tivemos aí várias discussões de implementação do teletrabalho, e acredito que muitos órgãos da mesma forma, né? E à época nós tínhamos diversas preocupações, né, sobre teletrabalho, percentual limite de servidores que poderiam participar do teletrabalho, diversas travas que na época de fato eram justificáveis, dado o contexto que a gente vivia, né? E essas travas, esses paradigmas, de certa forma foram quebrados por meio do momento que a gente está vivendo hoje. Então, sem dúvidas, a gente tem que aproveitar esse cenário para melhorar essa prestação por meio do teletrabalho. Só aguardar aqui o slide. Pode passar, por favor. Mais um, por favor. Isso, estamos na expectativa, né? E aí veio a realidade, né? A realidade, quando veio a implementação do teletrabalho, né? Como eu disse, muitos órgãos aí passaram por um processo bem caótico, né? Se assim eu posso dizer, né? Claro que alguns órgãos já tinham uma plataforma tecnológica, já tinha ali uma infraestrutura tecnológica, mas na realidade nós vivenciamos aí muitos momentos como esses, né? De dificuldades em implantar ali no primeiro momento essa rotina, esse novo modelo de negócio dentro do setor público. E é claro que é um processo de aprimoramento, é um processo de melhoria contínua. Nós não podemos fazer uma avaliação do teletrabalho hoje em um padrão normal, porque nós estamos vivendo aí um momento que está fora dos padrões normais de temperatura e pressão. Mas nós temos que aproveitar esse momento para implementar de fato essas novas técnicas, essas novas ferramentas e esses novos modelos de negócio no setor público para a gente aprimorar de vez aí os nossos resultados. Mais um slide, por favor. E aí, a sorte é que nós já temos as estatísticas e os estudos favoráveis, né? Então, eu trouxe aqui alguns dados relevantes, né, que subsidiam aí algumas tomadas de decisões,
E que nós temos o seguinte, né? O teletrabalho propicia um aumento de 13% no desempenho, né? Um estudo aí recente pela Universidade de Stanford. E temos também que os colaboradores em teletrabalho são, em média, 35% a 40% mais produtivos que os colegas de escritório, né? Que também foi uma pesquisa recente aí, publicada, e que 54% dos colaboradores dizem que trocariam um emprego por outro emprego que tivesse uma flexibilidade. Então, de fato, hoje nós estamos vivendo aí um momento que o teletrabalho já não é mais uma opção, né? Então, nós temos que, de fato, utilizar o teletrabalho como a melhor forma aí de alcançar os resultados. E aí eu acredito e eu torço. Pode passar, por favor? E eu torço que a nossa discussão evolua, né, para um patamar em que a gente tem que discutir um modelo de gestão adequado que sirva tanto para um ambiente remoto quanto para um ambiente presencial, né, dado que o teletrabalho já é realidade. Nós não temos mais que discutir se o teletrabalho assim vai ser utilizado ou não. Ele é uma realidade. Então, acredito muito que hoje nós temos que partir para uma discussão voltada para resultados. Como que eu vou fazer um modelo de gestão integrado dentro da minha organização que eu possa entregar aqueles resultados, seja de forma remota, seja de forma presencial? Inclusive, hoje a gente está tendo essa discussão nesse exato momento aqui no âmbito do Poder Executivo Federal, né? No âmbito do Poder Executivo Federal, nós temos uma instrução normativa, que é a Instrução Normativa número 1 de 2018, que ela foi construída à época que tinha algumas preocupações, algumas cautelas ali com o teletrabalho. Então, acabou que a norma, ela veio com um caráter bem conservador. E nós, hoje, vivenciamos um outro modelo, né? Um modelo aí que, de fato, a gente consegue atuar em teletrabalho e nós precisamos revisar essa norma. Então, o que a gente vem discutindo, né, no âmbito de um grupo que foi criado para rever essa normatização, é pensar em si, em um modelo de gestão em que o foco é em resultados e esses resultados serão executados tanto de forma presencial, tanto de forma remota, enfim, o servidor ele pode executar o seu trabalho em casa, o seu trabalho em outros órgãos públicos, inclusive, né, porque aqui abre uma margem de discussão, inclusive, para a gente utilizar outros espaços públicos compartilhados. Isso vai promover uma maior eficiência para o setor público. Então, tudo isso está em jogo agora. Então, acho que o cenário, a gente tem que olhar como um cenário oportuno de aproveitar esse momento e elevar a discussão para a gente aproveitar esse modelo de trabalho e obter mais resultados do setor público. O próximo slide, por favor. E aí, qual que seria um modelo, né, ideal, né, para a gente alcançar esses resultados dentro das nossas organizações? É claro que existem N modelos, existem N formas de se plantar uma gestão por resultado no setor público, mas assim, para ficar mais didática a minha fala aqui, eu vou tecer alguns comentários sobre três aspectos que eu acho de extrema importância para a gente implementar uma gestão por resultados efetiva dentro do setor público. E eu vou falar um pouquinho de liderança, um pouquinho de estratégia e um pouco de monitoramento. E aí, o primeiro tópico é a liderança, né? A liderança que a gente sabe que é justamente aquela capacidade que os gestores públicos têm de influenciar os esforços humanos dentro de uma organização. E a liderança hoje, no momento que a gente vive, ela está sendo muito difícil. É muito difícil liderar hoje. Por quê? Porque o senso de produtividade mudou, né? Há pouco tempo atrás, a produtividade era sentida ali pelos líderes, pelos gestores, ao observar a sua equipe, né? Então, nós entrávamos numa sala recheada de pessoas, as pessoas ali instruindo diversos processos, fazendo uma série de ligações, e aquilo ali dava um senso de produtividade. E hoje, o líder se depara com uma situação em que não vai enxergar fisicamente ali os seus liderados. E aí surgem diversos desafios nessa atuação de liderança, e que eu julgo de extrema importância, que é uma mudança de paradigma e uma mudança de comportamento dentro das nossas organizações. Que aí eu trabalho, né, eu trouxe aqui de uma forma bem resumida, dois modelos, né, que é um modelo ali onde a gente tem uma cultura voltada mais por uma implementação de comando e controle, uma cultura mais top-down, né, uma cultura mais hierárquica, e uma cultura em que a gente tem ali uma participação mais colaborativa, né, dos servidores, uma participação ali baseada na confiança entre os colaboradores e os líderes. E nesse momento que a gente está vivendo, é muito importante destacar isso, a confiança. Porque sem essa confiança, acaba que a gestão, ela acaba caindo naquele microgerenciamento,
num controle excessivo em tarefas muito rotineiras, sem se preocupar de fato com resultados entregues. Então, eu acredito que nós temos que trabalhar dentro das nossas organizações essa liderança voltada para resultados, essa liderança que tenha por base essa confiança na sua equipe e que essa confiança permita a gente construir equipes autogerenciáveis, né? Então, Google, Facebook, várias outras empresas aí que têm um crescimento exponencial, elas vêm vivenciando isso, vivenciando o modelo de delegação, o modelo de descentralização e de empoderamento de suas equipes. Então, esse é um grande desafio no setor público, que infelizmente nós ainda temos líderes, que infelizmente nem são líderes, são gestores, são pessoas ali que vão focar numa rotina, vão focar numa atuação muito procedimental, num controle excessivo de tarefas e de atividades de forma desnecessária, e isso acaba sobrecarregando o psicológico dos servidores. E aí a gente entra numa outra seara de bem-estar dos servidores, né? Então a gente também tem que balancear essa questão de controle, sempre voltada aí para resultados. Por favor. E aí, quais são, então, os desafios da liderança hoje, nesse contexto que nós vivemos, e até mesmo no contexto aí de pós-pandemia, né? O primeiro desafio é o de engajamento, né? Esse não é um desafio novo, é um desafio aí que já é recorrente, tanto na iniciativa privada quanto no setor público, mas hoje, nesse ambiente em que o líder não tem mais aquele contato humano ali com o seu servidor, com a sua equipe, fica mais difícil de engajar as pessoas. E aqui eu trouxe uma estatística recente, publicada em final de 2019, que trouxe que 16% dos nossos colaboradores estão completamente engajados. Ou seja, tem um gap aí muito grande, algo, né, 84% dos servidores, que o líder tem que estar ali próximo, tem que estar ali dando feedbacks contínuo para engajar aquele grupo, aquela equipe, para promover ali uma gestão voltada para resultados. O segundo desafio, de fato, é promover essa colaboração em equipes, né? É muito difícil. Já no mundo presencial, já é difícil ter um relacionamento interpessoal. No mundo online, acaba tendo algum distanciamento aí por conta do próprio isolamento social que a gente tem. E aí, nesse caso, eu também faço uma ressalva, porque o que acontece? Nós temos que ter uma preocupação muito grande com o psicológico dos nossos servidores, com o psicológico da nossa equipe, né? Nós vivemos um momento que é um momento atípico, um momento aí que a gente tem várias externalidades nesse contexto que a gente está vivendo, então a gente tem que ter uma preocupação maior com o lado humano. Então, o líder, nesse momento, ele tem que olhar para o lado pessoal, ele tem que fazer um balanceamento adequado entre atividades e o lado pessoal da sua equipe. Não adianta o líder, nesse momento, focar em um controle excessivo de atividades sem se preocupar com o aspecto psicológico da sua equipe, porque nesse momento de distanciamento social, nesse momento de isolamento, acaba que nosso psicológico aí fica bem afetado, né? Além, é claro, que nós estamos vivendo aí um momento atípico, fora da curva, um momento aí que diversas pessoas estão tendo ali que conciliar suas atividades de trabalho com outras atividades rotineiras que elas já tinham ali dentro de casa, né? Então, isso acaba acrescentando um dificultador nessa relação aí dentro das equipes. Então, sem dúvida, a liderança é um aspecto importantíssimo de ser trabalhado dentro das equipes, de ser trabalhado no aspecto organizacional para promover essa gestão por resultados. E eu gosto de falar isso porque muitas vezes a gente acha que teletrabalho é apenas ter ali uma plataforma tecnológica, ter ali as suas ferramentas tecnológicas que o teletrabalho está implementado. Não. Quando a gente fala de gestão por resultados, nós temos que sim levar outros aspectos em consideração, aspectos de gestão de pessoas, aspectos de gestão estratégica, para que a gente consiga fazer com que os esforços da nossa organização sejam voltados para, de fato, para os resultados institucionais. Próximo. E aí, como a gente está falando aqui de gestão por resultados, né, eu tenho que comentar que mensurar resultados depende, na verdade, da forma como você define seus objetivos e suas metas. E aqui eu trouxe dois modelos, pode passar, por favor. Dois modelos que é como você visualiza o seu alvo, né? Então, quando a gente fala de mensurar resultados, a gente tem que partir ainda de um pressuposto, que é como eu defino meus objetivos, como que eu defino minhas metas com a minha equipe, né? E aqui eu trouxe dois modelos, pode passar, por favor? Mais um. Que é o modelo Brain Drive, né? E o modelo Data Drive aí, que são, na verdade, um modelo
que vem oriunda de desenvolvimento de sistemas tecnológicos, né, em que você tem um modelo ali de cascateamento de metas, um modelo ali mais tradicional, em que você aplica uma hierarquia de objetivos dentro da sua organização. E o que eu vejo hoje que é a grande tendência do serviço público, que já vem sendo explorado nos últimos tempos, que é justamente a tomada de decisão baseada em dados. Então, nós temos que definir nossos objetivos baseados em dados e evidências de grandes análises ali que nós temos dentro da nossa organização. É claro que eu não estou falando aqui da gente abandonar a estratégia previamente definida. É claro que a estratégia, ela é importante. A estratégia, ela vai direcionar, vai dar o norte, ela vai trazer ali o que que é prioritário para a minha organização. Porém, ao longo da sua implementação, ao longo da sua gestão e maturação dessa estratégia, nós temos que ter um ciclo contínuo ali de monitoramento baseado em dados, em ciência de dados, explorar painéis, explorar informações, explorar ali conhecimento para a gente caminhar, para a gente orientar a atuação da nossa organização com foco nesses melhores resultados, né? Aqui eu dou alguns exemplos, né, de alguns produtos que nós divulgamos recentemente. O principal deles foi o portal Raio-X da Administração Pública Federal, né? Nós fizemos um esforço de consolidar diversos dados dos órgãos públicos para subsidiar a tomada de decisão dos gestores públicos aqui no Poder Executivo Federal. Nesse portal do Raio-X, nós encontramos as principais informações que estão ali associadas com a gestão de contratos, gestão orçamentária, a questão de transformação digital dos seus serviços, implantação de sistema eletrônico, questões voltadas para a parte de patrimônio da União, quantos imóveis são geridos dentro da administração pública federal, quantos órgãos e entidades existem na administração pública federal, que são números que até então era meio que desconhecido, né? Alguns chutavam, outros ali não tinham tanta certeza. Então nós fizemos questão de organizar esses dados, né, e ter um painel para subsidiar a tomada de decisão dentro do setor público. Perfeito? Pode passar, por favor. E aí, dentro dessa proposta, né, da gente definir melhor os nossos objetivos, definir melhor as nossas metas, definir melhor a nossa estratégia baseada em dados, baseada em evidências, eu trouxe aqui uma proposta, né, que vem, não é algo novo, na verdade já vem sendo utilizada aí por grandes empresas mundiais, e que pode ser uma sugestão totalmente plausível de ser adotado no âmbito do setor público, que são os OKRs, né? Pode passar, por favor? Os OKRs, né, que na verdade é uma metodologia aí em que eu vou definir objetivos e indicadores-chave de resultado em curto prazo, com ciclos contínuos de monitoramento, foi uma metodologia aí desenvolvida pela Intel e que foi disseminada aí pela empresa Google, né, isso nos anos de 1999. Pode passar, por favor? E aí, eu trouxe essa linha do tempo, eu gosto muito desse slide, né, porque eu fiz questão de ressaltar que uma metodologia, né, existem vários métodos, existem várias técnicas, enfim. Então, na verdade, nós temos que buscar aquela que melhor se aplica à nossa realidade. Eu fiz questão de trazer isso aqui, até para deixar claro que os OKRs, essa metodologia que foi difundida pela Google e outras grandes empresas, ela não é algo tão inovadora assim, né? Na verdade, ela é um processo de evolução de outras metodologias, de outras abordagens do estudo da administração, né? Então, a gente, se eu puder fazer um recorte aqui, eu começo falando lá da PO, né, que foi a administração por objetivos, que foi difundida, escrita e difundida pelo Peter Drucker, que a grande sacada do Peter Drucker foi justamente que os grupos, as equipes, a organização tinham que definir objetivos. E esses objetivos tinham que ser definidos ali com a sua equipe, né, num processo de consenso e de compartilhamento ali de informações com a sua equipe. Depois, nós tivemos ali uma evolução, né, dessa metodologia, dessa abordagem, né, ali do Peter Drucker, esse pai da teoria neoclássica, em que nós tivemos ali que os objetivos, eles deveriam ser mais, digamos assim, tangíveis, né? Algo que pode ser realmente mensurado, algo que pode ser realmente alcançável. E aí nós tivemos aí a disseminação de um acrônimo, né, famoso, que é o SMART, em que nós temos objetivos e metas SMART, ou seja, nós temos que ter algo mensurável, algo específico, algo que seja realmente relevante para a atuação daquela organização e algo que pode ser medido ali em determinado tempo. E aí nós tivemos aí no período aí de 84 a 90, né, uma explosão dos KPIs, né, dos indicadores de desempenho, que no primeiro momento, isso numa abordagem de iniciativa privada, eles tiveram um foco muito grande em aspectos financeiros, mas e depois ali nós tivemos uma aplicação, né, um desenvolvimento do BSC, tão conhecido por todos, por Kaplan e Norton,
que, além de questões financeiras, as organizações também tinham que avaliar outros indicadores-chave para sua organização, questões voltadas para pessoas, voltadas para clientes, voltadas para os seus processos internos. E aí a gente tem essa metodologia BSC, que já é tão difundida dentro da iniciativa privada e também no setor público. Porém, o BSC, ele apresenta alguns desafios, né? Que foi o que eu comentei anteriormente. O BSC, basicamente, ele é moldado num processo de cascateamento de metas. E isso acaba enrijecendo um pouco o processo da estratégia. E aí nós tivemos aí, em 1999, né, essa disseminação dessa metodologia OKR, que ela trabalha ali com um processo mais simples, um processo mais ágil, né, um processo mais ágil da organização, em que eu vou definir objetivos, vou definir indicadores de resultado e vou fazer uma monitoramento mais rápido desses resultados, porque não, eu não posso ter ali uma estratégia engessada, sendo que eu estou tendo aqui um mundo totalmente volátil, um mundo totalmente complexo, que eu estou tendo mudanças constantemente. Então, essa proposta, né, que foi disseminada pelo Google é um caminho que pode ser adotado por diversos órgãos. Eu já conheço várias instituições que adotam essa metodologia e que vem obtendo aí algum sucesso na implementação. Pode passar, por favor? E aí, eu trouxe aqui uma referência, né, uma leitura que eu fiz no ano passado, que é o livro do John Doerr, que é justamente Avalie o que importa, né? Que é também uma preocupação que nós temos que ter no setor público, né? Até mesmo quando a gente trabalha com indicadores de desempenho, com metas, a gente sempre cai no mito de querer mensurar tudo. E a gente não pode cair nesse erro. E esse livro, se eu pudesse resumir aqui em poucas palavras, eu diria que esse livro traz justamente essa abordagem de simplicidade, de uma gestão mais ágil, voltada aí com o processo de medição e com definição de objetivos cativantes. Ninguém mais quer uma estratégia chata, um processo de planejamento estratégico chato, em que eu tenho objetivos ali que acabam sendo inalcançáveis. O que as organizações estão vivenciando hoje é um processo mais ágil, um processo de envolvimento, de colaboração, em que eu tenho ciclos menores de monitoramento e que isso acaba incentivando as pessoas a continuarem em busca de um propósito, continuarem em busca ali de um objetivo que é compartilhado por todos. Pode passar, por favor? E aí, de acordo com esse teórico, com o John Doerr, ele diz, né, que o nosso propósito ele tem que ser passível de ser resumido em uma única frase, que é o seguinte: eu, onde eu vou ter o meu objetivo, sendo medido ali pelos meus indicadores-chaves. Então, se hoje, né, eu, não só como líder, não, e também fazendo parte de uma equipe, eu conseguir resumir qual que é o meu propósito dentro da minha equipe, qual que é o meu propósito do meu setor, qual que é o propósito da minha organização, se eu conseguir resumir isso numa frase, isso torna mais fácil de a mensagem ser mais clara para as equipes e, com isso, gerar um maior engajamento em toda a equipe. Perfeito? Pode passar, por favor. E aí, passando aqui rapidamente, né, essa metodologia, né, o OKR, ela basicamente aí é composta por alguns objetivos qualitativos, motivadores e aspiracionais, né, memoráveis, que não precisam ser chatos, e aí a gente tem uma definição de dois a três, ou até mais, indicadores-chave de resultados para cada um desses objetivos. Pode passar, por favor? E aqui eu trouxe até um exemplo, né, do que a gente passou recentemente. Onde eu estou trabalhando hoje, nós tivemos um processo bem formal, bem burocrático, de elaboração do planejamento estratégico, né, que contou com uma série de oficinas, uma série ali de diálogos, enfim, tudo mais, e que a gente teve ali a implementação de planejamento estratégico, né, de longo prazo, no cenário de 2019 a 2022. Só que o nosso planejamento estratégico, assim como eu acredito, o planejamento estratégico de diversas instituições não foi capaz de prever o que nós estamos vivendo hoje, né? Então, nesse contexto de pandemia, nós tivemos que trabalhar com uma estratégia emergente, né, de um baixo tempo de maturação para atuar aí com o combate ao Covid-19, né? Então, e nós aplicamos um pouco, né, desses conceitos que eu estou conversando aqui com vocês hoje, né? Então, para a gente atacar a Covid-19, nós definimos ali alguns objetivos de curto prazo, né, como a questão de celeridade nas aquisições públicas, né, questões voltadas à flexibilização de prazos, em transferências de recursos da União para estados e municípios, enfim, uma série de objetivos que nós tivemos ali que levantar uma série de medidas e entregas rápidas para implementar essas ações, né? E para isso também definimos alguns indicadores de resultado, né, que eu trouxe só um exemplo,
que é a questão da mensuração da quantidade de doações aí para o governo federal. Então, nós tínhamos uma meta que era, não, nós temos que flexibilizar esse processo de doação, temos que regulamentar as doações com encargos e temos que alcançar, no mínimo, nesse intervalo curto de tempo, algo em torno de 20 milhões de reais aí em doações, né? Nós alcançamos essa meta aí, já hoje já ultrapassa 25 milhões de doações de itens, né, que estão sendo utilizados no combate à pandemia. Pode passar, por favor. E aí, por último, né, o monitoramento. Então, nós temos que ter uma preocupação também com esse monitoramento contínuo do que a gente definiu como objetivo e como meta, né? É claro que nesse cenário que a gente está vivendo, nesse cenário de organizações de crescimento exponencial, nesse cenário em que o mundo é complexo, o mundo é caótico, nós temos que ter ali um monitoramento mais rápido, um monitoramento mais vivo, né, desses objetivos e metas. E essa metodologia, né, ela faz essa sugestão, né, de ter ali um ciclo anual, um ciclo trimestral e um ciclo semanal, que é algo que pode ser aplicado também nesse momento que a gente está vivendo aí de teletrabalho, nesse trabalho remoto. Pode passar, por favor? Beleza, né? Então já falei muita teoria aqui, né? Agora vamos para a prática, né? Então a reflexão, né, que eu trago aqui hoje é da gente pensar nesse modelo de gestão que seja viável tanto no modelo presencial quanto no modelo de trabalho remoto, né? E dado esse contexto aqui que eu comentei aqui com vocês, quais são os órgãos, né? Quais são as outras instituições públicas que já estão trabalhando nessa linha, né? E aqui eu trouxe dois exemplos. Pode passar? O primeiro exemplo, né, que é o trabalho que o STF vem fazendo, né, o STF ele publicou aí recentemente essa resolução 677, que estabeleceu justamente o um modelo de gestão integrada de trabalho que serve tanto para o modelo remoto quanto para o modelo presencial, né? E esse modelo, para quem é área de TI, né, vai reconhecer de forma rápida que ele parte aí de princípios de metodologias ágeis, né, de métodos ágeis ali de desenvolvimento, né? Aqui nós temos, estamos falando de Scrum, enfim, etc. Então, o STF já deu um passo à frente, né, no sentido de buscar esse modelo que seja adequado tanto no ambiente presencial quanto no ambiente remoto, aplicando aí metodologias ágeis. E o próximo exemplo que eu queria aprofundar aqui é um modelo que está mais maduro, que é o um modelo da CGU, né, a Controladoria Geral da União. Ela já vem trabalhando com um programa que ela chama de Programa de Gestão de Demandas há um bom tempo. E que é justamente o teletrabalho da CGU, né? A CGU, ela em nenhum momento falou em teletrabalho dentro da organização dela. Desde o primeiro momento, ela já tentou implantar um modelo de gestão por resultados que seria, de fato, viável, sendo presencialmente ou remotamente. Por isso que ela chama esse programa de gestão de demandas. Então, desde 2016, a CGU vem implantando esse modelo, né? Inclusive, ganhou premiações aí reconhecidas de inovação, né, porque ela foi além, né? Então, enquanto à época nós tínhamos ali algumas preocupações, algumas travas em implementar o teletrabalho, a CGU já estava à frente, já tinha passado dessa fase e já estava alcançando bons resultados, né? Então, hoje a CGU ela trabalha com esse sistema, que é um programa de gestão de demandas, em que você pode acompanhar ali as entregas da sua equipe, ou de entregas que estão relacionadas a projetos, ou entregas que estão relacionadas a atividades, né, atividades rotineiras ligadas a processos, macroprocessos organizacionais, e também a sacada da CGU é que você pode acompanhar demandas que podem surgir, né, que é o que a gente está acontecendo hoje. Muito do que a gente está trabalhando hoje, pelo menos aqui na minha realidade, é em combate à Covid. Então, nós tivemos que, em um determinado momento, pausar algumas demandas que a gente estava planejando de serem executadas e atuar aqui em outras entregas. Só que aí eu pergunto: essas entregas que a gente está realizando em combate à Covid, elas não são resultados do nosso trabalho? Elas são. Apesar de elas não terem sido previamente previstas na estratégia organizacional, elas sim devem ser consideradas e mensuradas aí para fins de prestação de contas. Então, a sacada da CGU é que você consegue um processo de confiança e de negociação com a sua chefia imediata, estabelecer prazos de entrega, estabelecer critérios de qualidade, e com isso você consegue avaliar tanto o esforço da pessoa no cumprimento daquela atividade, quanto a qualidade daquela entrega. Então, nós estamos estudando a fundo, né, esse sistema que a CGU implementou. A nossa intenção, inclusive, é descustomizar esse sistema,
no sentido de que esse sistema seja utilizável por todos os órgãos e entidades da administração pública federal, aqui nós estamos falando aí de 191 órgãos, e possivelmente também ser disponibilizado para outros poderes e outras entidades, ok? Então, hoje nós já temos aí uma parceria firmada, né, entre o Ministério da Economia, o Ministério do Meio Ambiente e a própria CGU, para a gente formatar esse sistema e disponibilizar para os órgãos públicos. Pode passar, por favor? Então, a minha mensagem, né, aqui nesse breve relato é no sentido da gente aproveitar da melhor forma possível esse momento que a gente tá vivendo, né, já que é um momento difícil, eu sei, mas aproveitar ele como cenário de fato, como oportuno para a gente pensar nesses modelos de gestão voltados para resultado e, de fato, a gente não inviabilizar no futuro aí o teletrabalho no serviço público. Então, eu deixo aqui, né, as referências aí que eu utilizei, né, os dados, os números. Agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês e passo a palavra ao Itajaí. Uau, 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 realmente, Wesley, nossa, muito, muito obrigado, excelente, viu? Obrigado por essa contextualização que você nos deu, muito esclarecedor. Realmente a mente nossa já fica assim, pensando, né? Já imaginando, pensando fora da caixinha. Bem, mas agora vamos passar para a segunda parte desse nosso primeiro bloco, com algumas perguntas. Para o Wesley. E a primeira pergunta, Wesley, é a seguinte: na sua visão, qual o papel da governança pública na melhoria dos serviços públicos? Excelente pergunta, Itajaí. E até não é tão simples de responder, né? Bem, a governança pública, sem dúvidas, ela é um pilar central para a transformação do Estado e a melhoria dos serviços públicos. E aí, quando a gente fala de governança pública, a gente tem que fazer alguns recortes, né? Porque primeiro que governança é um termo multifacetado, né? Possui diversos conceitos, diversas abordagens, diversas aplicações. Então, para responder a sua pergunta, eu vou fazer dois recortes, né? Acho que o primeiro recorte que a gente tem que fazer no âmbito de governança pública é tratar a governança pública como uma capacidade do Estado de implementar suas políticas públicas. Ou seja, aqui a gente tem que olhar a governança pública como uma capacidade de articulação, uma capacidade de trabalho em rede, uma capacidade em que a gente tem que ter uma relação, inclusive multinível, né, envolvendo aí diversos níveis federativos, União, Estado e município. E é claro que nesse aspecto, a governança pública ainda é um desafio, né, aqui no Brasil. A gente conseguir ter essa atuação em rede, conseguir ter essa atuação multinível aí, em diversos níveis federativos, ainda é um desafio aqui para o setor público. O segundo recorte que eu faço é a governança pública dentro das organizações públicas, né? E aqui eu estou falando governança pública justamente como aquele processo em que eu vou avaliar, em que eu vou monitorar, em que eu vou direcionar a minha gestão em prol de um bom resultado dentro da minha organização. E aqui, dentro desse aspecto, né, de governança pública dentro dos órgãos, eu diria que nós temos dois movimentos, né? O primeiro movimento, que é um movimento que eu diria mais prescritivo e normativo. Esse movimento foi bastante fomentado por órgãos de controle, né? Nós tivemos aí uma atuação forte do Tribunal de Contas da União e outros órgãos de controle recomendando diversas práticas que são conhecidas como boas práticas de governança que os órgãos teriam que cumprir. E logo após, nós tivemos aí, inclusive, o decreto 9203 de 2017, que estabelece uma política de governança pública para a administração pública federal, autárquica e fundacional, que também estabelece diversos critérios ali, instituição de comitês, enfim. Então, essa é uma primeira abordagem e um primeiro movimento que eu vejo nos órgãos públicos, que é os órgãos públicos organizarem o seu sistema de governança, criando seus comitês, criando ali as suas instâncias, criando políticas de integridade, políticas de gestão de riscos, enfim, fazendo essa institucionalização de um arcabouço para boa governança pública. Só que uma boa governança pública não é apenas publicar normativos, não é apenas ter uma política de gestão de riscos, uma política de integridade, uma política de governança pública, não é apenas ter comitês de governança pública, que aí é o segundo movimento que eu estou enxergando hoje no setor público, que é uma abordagem mais descritiva e comportamental. Em que sentido? Não adianta eu ter um comitê de governança que ele não seja atuante. Não adianta eu ter um comitê de governança
que ele não tome decisões estratégicas ali dentro do órgão. Então, hoje, eu vejo que o caminho é a gente simplificar essas estruturas de governança e tornar essas instâncias mais efetivas, dando decisões estratégicas para esses comitês, para eles tomarem essas decisões, né? Porque eu vejo também uma contradição enorme no setor público, porque existem órgãos que possuem um comitê, né, de governança, porém a atuação do órgão está indo ali pelas autoridades hierárquicas, né? Ou seja, o que está sendo definido no comitê nem sempre está sendo seguido pela própria organização. E aí fere o princípio básico da governança, né? Fere justamente ali o princípio de você conseguir direcionar a atuação da gestão pública, né? E aí eu aproveito também, né, nesse contexto, para divulgar a publicação de um decreto na semana passada, que foi o decreto que instituiu o TransformaGov. O TransformaGov é um programa de transformação e gestão estratégica que foi publicado na semana passada, que tem o intuito justamente de congregar as diversas práticas de gestão voltadas aí para resultados, né? Então, esse programa do TransformaGov, ele foi idealizado a partir de cinco grandes dimensões. Nós temos a dimensão central, que é a dimensão de governança e gestão estratégica. Então, não adianta a gente pensar em gestão de resultados, em pensar em aprimoramento de serviços públicos, se a gente não tiver uma boa governança pública e uma gestão estratégica atuante. Então, o pilar desse programa é uma atuação com foco na governança pública e na gestão estratégica. E as outras quatro dimensões estão voltadas ali para a estrutura organizacional, para os processos organizacionais, para a prestação de serviço público e também para a parte de pessoas, que é um fator importantíssimo, importantíssimo para a transformação institucional. Então, esse programa, TransformaGov, ele tem uma abordagem bem mais prática, em que a gente vai construir junto com os órgãos ali as medidas e as iniciativas a serem implementadas com prazo de início e fim e com responsabilidades que vão ser acompanhadas ali pelos seus sistemas de governança. Então, com isso, né, eu espero que com esse programa a gente consiga aí ter bons resultados aí no futuro próximo. Legal, muito interessante, muito interessante. Eu tive a oportunidade de dar uma lida nesse Transforma Globo, sim, Wesley. Mas Wesley, aproveitando esse contexto que nós estamos vivendo hoje, né, que medidas podem ser adotadas nesse contexto hoje, por exemplo, da pandemia, para melhorar a eficiência da administração pública? Tá, ok. Tá. Partindo da premissa, né, que eficiência, aqui a gente está trabalhando aí como uma otimização de recursos, né? Ainda mais no cenário que a gente vive hoje de contexto orçamentário tão crítico, né, e não tão esperançoso aí para os próximos para os próximos tempos, né, dado a pandemia, enfim, todo o contexto macroeconômico que a gente está vivendo. Então, partindo da premissa que eficiência é essa otimização de recursos, onde eu vou produzir mais com menos, eu consigo enxergar aí algumas medidas que a gente pode aproveitar esse contexto, né? Eu acho que a primeira grande medida, a gente já está coletando os resultados, que é o que a gente está vivendo aqui agora, né? Que é essa facilidade de promover eventos como esse, enfim, reuniões, enfim, onde você vai ter uma redução drástica aí de gastos com passagens, com diárias, enfim. Então, acho que essa é uma medida que tem que ser, ela tem que ser levada adiante, né? A gente tem que buscar ter viagens se realmente se forem extremamente necessárias, né? Então, acho que isso aí já é um impacto muito grande aí em termos orçamentários, né? Só uma curiosidade, até fiz uma análise, cerca de 85%, né, das passagens e aéreas adquiridas pelo governo federal caíram, né? Então nós temos uma queda de 85% na compra de passagens aéreas. Isso é bom, né, porque você deixou de ter um gasto, mas também é preocupante para a economia, né? Porque hoje, sem dúvida, o governo público, o governo é o principal cliente aí das grandes empresas aéreas, né? Por isso que nesse cenário estão sendo pensadas aí medidas para, enfim, para ajudar esse setor tão importante, né? Mas a primeira medida aí de economia e de eficiência, de fato, são essas economias aí que foram viabilizadas por esse mundo totalmente conectado e totalmente online, perfeito? A segunda medida que eu identifico como uma grande oportunidade também decorrente desse momento que nós estamos vivendo, é a otimização de espaços públicos, né?
Em que sentido? Só para vocês terem uma ideia, no âmbito do Poder Executivo Federal, o Poder Executivo Federal ele conta com mais de 50 mil prédios, mais de 50 mil instalações, né? E isso tudo tem um custo, né? Dessas 50 mil, mais de mil, cerca de 1.500 são alugadas, né? Então, nós temos aí um valor extremamente alto com aluguel. Então, eu acredito, né, e eu torço para que a gente aproveite esse momento para discutir essas otimizações de espaços públicos, discutir novas estratégias de espaços colaborativos, de compartilhamento de espaços, né? Aqui, esse não é um assunto novo, né? É um assunto que já vinha sendo discutido até mesmo antes desse cenário de pandemia. E também dentro do próprio TransformaGov, desse programa, nós já vínhamos buscando essas iniciativas de compartilhamento de espaço, né? Nós temos um projeto que é chamado Projeto Unifica, que tem justamente esse intuito de racionalizar a utilização desse espaço, porque imagine, no estado eu tenho ali o prédio da Receita, tenho o prédio, enfim, Banco Central, tenho, enfim, tem várias instituições que às vezes para o cidadão ele só quer ali um serviço simples, né? Então você tem que ter essa unificação dos serviços, ter um balcão de compartilhamento de serviços públicos para facilitar a vida do cidadão. E aí quando a gente fala de compartilhamento de serviço, por que não também compartilhar espaços, né? E isso já está sendo estudado por grandes empresas, né? A Google já viu isso. A Google ela não vai, ela percebeu que ela não precisa ter escritórios para manter as pessoas, né? Ela pode contratar pessoas do mundo inteiro e que não precisa ter um espaço físico para essas pessoas trabalharem. Então, eu torço para que o setor público siga essa linha também de raciocínio para buscar essa maior eficiência aí nesses gastos. Nesses custos fixos, né, que nós temos dentro da administração pública. E o terceiro, a terceira medida, assim, que eu vejo que também dá para aproveitar para a gente buscar maior eficiência no sentido de produzir mais com menos, é inclusive a criação de unidades virtuais, né? A gente vem discutindo essa possibilidade, né, jurídica e tudo mais, para criar até mesmo, enfim, centros de competências virtuais em que você consegue alocar ali servidores, lotar servidores de diversas instituições com um processo mais desburocratizado e que você consiga atribuir ali objetivos, né, de curto prazo, estruturas temporárias, enfim, para alcançar melhores resultados, né? Já existem exemplos como esse, até mesmo no setor público, mas acho que a gente tem que aproveitar esse momento para expandir esse diálogo, né, e colocar isso em prática. Nossa, Wesley, interessante. Realmente são muitas, muitas possibilidades. Incrível. Mas você, na sua fala anterior, comentou de nós estamos no mundo conectado. E quando a gente está conectado ao mundo todo, a gente começa a fazer comparações. E como é que você analisa a situação do Brasil em comparação com outros países em termos da efetividade do setor público? Bem, é difícil, né? Eu vou construir o seguinte raciocínio, né? Vamos trabalhar com parâmetros, né? Já que eu comentei aqui que o futuro estratégias baseadas em dados e evidências, né? Então eu trouxe aqui um dado e uma evidência para suportar aqui meu argumento. E eu trouxe aqui um índice mundial, né? Que é um índice desenvolvido pelo Fórum Econômico Mundial, que é o ICG, né? O Índice de Competitividade Global. E esse índice ele é composto por diversos pilares, né? E um desses pilares mede, mensura exatamente esse aspecto da governança corporativa dentro de uma economia. E o cenário não é tão promissor para o Brasil, né? Nesse indicador, o Brasil ele está numa posição 71 de 141, né? Até ganhou uma posição em relação a 2018, o último levantamento foi de 2019. Só que dentro especificamente de governança, dentro desse pilar, tem alguns pontos que eu acho que são de extrema importância para a gente evoluir aqui no Brasil, né? Eu acho que o primeiro ponto é uma visão de futuro, né? Uma visão realmente de longo prazo, que convir, que
que promova essa convergência de diversos esforços, né? É claro que nós temos diversos instrumentos de planejamento e gestão, né? A própria Constituição Federal de 88 inovou aí trazendo instrumentos como PPA, LDO, enfim, toda essa integração, esse sistema de planejamento e orçamento, mas ainda há uma dificuldade prática nisso, né? De fato o PPA ser um instrumento orientador da atuação governamental. O PPA, infelizmente, ao longo dos últimos anos, virou uma mera peça orçamentária, né? Acabou perdendo ali o seu sentido de ser um instrumento de orientação de médio prazo da atuação governamental. Então, acho que a gente tem que buscar retomar esse valor desses instrumentos que já estão, previstos, mas ainda falta um ponto aqui em cima, que é essa visão de futuro de país. É uma visão de longo prazo, uma visão, não só de governo, mas uma visão de longo prazo de toda a administração pública, né? Eu acho que eu sinto falta disso, inclusive é um dos itens que a gente perde muito ponto aí nesses indicadores mundiais, né? E aí tá tendo algumas iniciativas, né? Já teve no passado a iniciativa de implementar a Estratégia Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, que agora ela tá para ser publicada por um decreto que vai se chamar FD, que é a Estratégia Federal de Desenvolvimento. Mas é claro, isso tem que ter uma participação de todos, tem que ter envolvimento, uma atuação em rede para que essa estratégia se torne viva, né? E um segundo aspecto que eu vejo também, que é mensurado nesse indicador de competitividade global, está relacionado com a performance do setor público. E aí, quando a gente fala de performance, nós temos que, de fato, implementar instrumentos de avaliação das nossas políticas públicas, que hoje é falho, né? A própria CGU, ela já publicou, recentemente, diversos manuais de avaliação, tanto ex-ante quanto ex-post, das políticas públicas, mas a efetiva implementação desses instrumentos ainda carece, né? Então, eu acho que nós temos que buscar esses instrumentos de avaliação das políticas públicas para a gente realmente avaliar os resultados, definir melhor as políticas públicas, definir melhor os problemas públicos que serão atacados por políticas públicas, porque, infelizmente, o mundo é assim, né? Nós temos uma escassez de recursos e anseios ilimitados, então não tem como atender tudo, mas que aquilo que a gente escolha fazer seja escolhido de maneira técnica, racional, baseado em dados e aplicado de forma coerente aí voltado para o cidadão. Ok. Interessante isso, Wesley. Principalmente quando você fala de performance. E aí, nesse contexto, só mais uma inquietação nossa sobre esse assunto, antes da gente passar para o bloco de perguntas e respostas, ok? Falando de performance, tendo em vista esse cenário da e os impactos que nós estamos sentindo, qual a responsabilidade da Covid-19 na aceleração da transformação? Perfeito, Itajaí. E aí já vem aquele velho ditado, né? Há males que vêm para o bem, né? Então, eu sei que é um momento difícil que todos nós estamos vivendo, né? Não só nas nossas vidas pessoais, por conta do confinamento, por conta do isolamento social, mas também em nossas organizações, para a gente, enfim, manter uma rotina de entregas, aperfeiçoar os nossos processos, buscar novas formas de executar o que a gente fazia de uma outra forma anteriormente. Mas eu vejo como um cenário oportuno, né? E dado esse contexto da Covid-19, nós tivemos diversas medidas recentemente que eu torço para que elas fiquem de forma permanente, né? Claro que são medidas ali emergenciais, direitos emergenciais para um curto, período de tempo, mas que sinalizam um bom futuro para a administração pública, um futuro em que você tem processos mais simples, processos mais, enfim, acessíveis ao cidadão e processos que de fato sejam voltados para resultados. E aí, como exemplo dessas medidas emergenciais, né, que foram tomadas e que podem prever aí o futuro de uma administração pública menos burocrática e voltada para resultados, nós temos as medidas que foram tomadas nas contratações públicas, né? Nós tivemos aí um processo de flexibilização das aquisições públicas com alterações de limites de valores, com flexibilização de compras, extensão de instrumentos aí de aquisições como o RDC. Então, eu torço para que no futuro essas medidas, é claro que isso exige uma atuação forte de controle, né, para a gente garantir ali a integridade
desses processos, né, uma atuação ética no setor público, mas eu acredito que são medidas que podem ser mantidas no cenário pós-pandemia, né, que eu acho que seria bem seria um cenário bem favorável aí para o setor público em busca dessa flexibilização e dessa desburocratização. E outra oportunidade, né, que acho que a gente pode comentar aqui é a própria transformação digital da administração pública, né? Esse já não é um assunto novo, né? Desde 2016 já se discute transformação digital no poder público. Desde 2016 já foi definida uma estratégia de governo digital, que foi recentemente alterada agora em abril. Mas com esse cenário em que nós vivemos, apareceu uma oportunidade de a gente acelerar esse processo de transformação digital com a disponibilização de mais serviços públicos na forma digital e para os cidadãos, né? Então, eu acho que esse também é uma grande oportunidade que o Brasil está vivendo hoje, nesse momento de transformação, e acredito que será um bom resultado aí, um bom legado que a gente vai deixar aí no cenário pós-pandemia. Legal, Wesley. Vamos todos surfar essa onda aí, com certeza. Bem, muito obrigado até aqui, Wesley. E agora vamos ao segundo bloco do nosso FNG Café dessa tarde, com as perguntas que foram encaminhadas aqui no espaço de perguntas e respostas. E a primeira pergunta, Wesley, que foi colocada aqui é o seguinte: o que você acha de atribuir o atendimento de objetivos estratégicos específicos à avaliação funcional dos gestores públicos. Qual a sua opinião sobre isso? Excelente pergunta. Eu acho que o caminho é esse. Eu acho que o caminho tem que caminhar nesse sentido, né? Porque não adianta a gente ter um estabelecimento de objetivos sem ter um real comprometimento dos gestores, né? Então, eu acho super favorável. Claro que a gente tem que ter algumas cautelas, nós temos que ter alguns cuidados na definição desses critérios de avaliação, na forma como vai ser essa avaliação, quais são as pessoas que são envolvidas nessa avaliação, mas eu acho que a tendência é justamente essa, né? Eu acredito, inclusive, que a administração pública vem cada vez mais profissionalizando o processo de seleção dos gestores, né? Recentemente, nós, aqui no âmbito do Poder Executivo Federal, nós publicamos um decreto que regula os critérios mínimos necessários para ocupação de cargos DAS, né, de níveis 4, 5 e 6, ou seja, nós temos ali um estabelecimento de critérios objetivos para a gente tentar inviabilizar qualquer tipo de prática antirrepublicana, né, que infelizmente ainda existe no nosso na nossa realidade. Então, eu acho que o caminho sim é esse, da gente ter processos seletivos para a seleção dos gestores públicos e que a gente avalie o desempenho desses gestores públicos com o atingimento e cumprimento dos objetivos organizacionais. Ok, legal, legal. Nós temos uma outra pergunta aqui que é a seguinte, Wesley. No setor público, temos várias gerações de servidores. Isso cria, para alguns, uma certa dificuldade em lidar com ferramentas tecnológicas. Como resolver isso? Eu só não peguei o início, tá, Jair? Se puder repetir, falhou. Claro, claro que sim. A pessoa fala o seguinte: que no setor público existem várias gerações de servidores. Isso cria uma certa dificuldade em lidar com ferramentas tecnológicas. Como resolver isso? Perfeito, excelente pergunta. E aí, eu acho que vale a pena a minha opinião aqui, né? Eu não coaduno com a ideia de que o teletrabalho seja aplicável a 100% do quadro de pessoal, né? Eu acho que isso é até inviável e improdutivo, né? O teletrabalho, ele tem que ser visto como um instrumento, como uma ferramenta que a organização vai dispor para melhor alcançar os seus resultados. E aí, como uma ferramenta, eu vou poder utilizar nos melhores casos. Então, aquelas pessoas que possuem dificuldades em ter uma atuação remota, ela não tem como a gente colocar ela remotamente, porque não vai gerar resultados, né? Então, os gestores têm que ter essa sensibilidade, têm que ter essa cautela, e nós passamos isso aqui, né? Hoje, aqui o nosso
o nosso quadro de pessoal conta com boa parte do quadro com pessoas com um grande tempo de casa, né? E que não tem uma aptidão ali com ferramentas tecnológicas. Então, nós tivemos essa preocupação, temos que ter uma cautela maior, temos que ter um cuidado maior com essas pessoas, né? Então, eu acho que tem que ter ali um processo mais próximo com essas pessoas, de orientação, de conversa, de cuidado. E é claro, nem todas as atividades são feitas no formato teletrabalho. Então, sempre vai haver ali atividades que a gente vai poder alocar para essas pessoas e para essas pessoas se sentirem parte do processo. Legal, é isso aí. A gente temos que estar sempre aprendendo, né? Novas competências. E acho que você já respondeu a última pergunta, que nos perguntaram assim: qual a sua opinião sobre a aplicação do trabalho remoto a 100% dos servidores públicos, né? Mas você pode complementar e fica à vontade. Perfeito. Aí eu reforço, né, o que eu trouxe aqui, que eu acho que a discussão tem que estar em teletrabalho, né? O teletrabalho já é uma realidade e eu torço para que seja algo permanente no serviço público. A discussão que nós temos que ter é qual o modelo de gestão que a gente pode aplicar dentro da nossa organização que sirva tanto para um trabalho presencial quanto para um trabalho remoto. A pessoa, ela tem que ter essa liberdade, é claro, ali baseado numa relação, né, de acordos, né, em que eu vou ter um acordo de entregas, um acordo de metas, prazos a serem cumpridos, mas a pessoa vai ter essa liberdade de executar aquela atividade ou remotamente ou presencialmente. É claro que eu não estou falando aqui daquelas atividades que não são passíveis de serem executadas remotamente, que é claro que todo órgão público, nós temos atividades que realmente vão ter que ser feitas presenciais, mas aquelas atividades que eu posso escolher, aí cabe ali uma negociação, uma liberdade entre a chefia imediata e sua equipe, dentro de um plano de trabalho bem construído e com critérios que possam mensurar o esforço e a qualidade daquele resultado. Legal, legal, Wesley. Tudo isso que você nos trouxe nos traz assim um contexto de muita expectativa, um futuro promissor mesmo. Mas chegamos ao final do nosso encontro. E agora, Wesley, eu queria que você trouxesse seu recado final para quem nos assiste nessa tarde. Bem, primeiramente eu queria agradecer essa oportunidade, fico muito feliz de estar aqui com vocês, mesmo que seja virtualmente, sintam-se todos abraçados e a mensagem é essa, né? Externalidades sempre existirão, né? Momentos difíceis sempre existirão, só que nós não podemos esperar o melhor momento para agir. Eu acho que nós temos que aproveitar cenários com dificuldades para torná-los oportunos e promover essa verdadeira transformação aí do Estado, transformação do serviço público, sempre voltando-se para o cidadão. Legal, legal. Wesley, olha, muito, muito obrigado por compartilhar conosco o seu tempo, o seu conhecimento e a sua vivência. Nosso agradecimento muito especial também à equipe da SECOM e da STI do CNMP, que tem dado total apoio a essa iniciativa. Muito obrigado a você por participar conosco de mais esse episódio da primeira temporada do FNG Café. Esperamos vê-los aqui no próximo programa. Acompanhe as notícias pelo site do CNMP. Lembre de responder ao questionário de avaliação aqui do lado, junto com as perguntas que vocês encaminharam. Tenhamos todos uma ótima tarde e um bom trabalho!